Quais você acha que são os maiores desafios que a mulher enfrenta aí nessa? Eu sei que a gente já falou um pouquinho aqui, mas para você, assim, quando você olha e aquelas mulheres devem abrir o coração aí para você e tal, né? Quais você acha que são os maiores desafios que que a mulher enfrenta hoje para estar tá empreendendo? O maior, vou lhe dizer, é o equilíbrio da questão dos objetivos profissionais e pessoais. Esse é o maior desafio da mulher. Achar esse equilíbrio. Achar esse equilíbrio. Olha, isso é interessante. Isso é, isso é uma resposta que eu nem estava à espera. Mas faz todo sentido, né? Porque, ou talvez ela estava só muito em casa, ou deve ter ou... mulher também que fica maluca e quer empreender, e quer ir só para o outro lado também, falando, ah, agora minha vida é isso aqui. Isso. E depois ela acha. E ainda tem outra coisa, né? Às vezes, sei lá, tem para cuidar do corpo tem tempo para se alimentar bem tem tempo para cuidar dos filhos tem tempo para estar tá em casa tem tempo para abrir o seu negócio que normalmente é, demanda muito muita dedicação e eu te falo por experiência própria que em certos momentos da vida sobretudo quando a gente está abrindo negócio a gente desequilibra mesmo uma parte porque não tem como ou seja é bonito estar equilibrado é bacana mas tem momentos da vida que nós vamos desequilibrar né? para um, um lado ou para o outro, porque é, é o que o momento requer, né? é a sua dedicação máxima naquele momento. Né? E isso deve ser muito difícil. Né? É desafiador demais, né? porque aí você, entre as esquece o um, que você falou né? de uma parte ou de outra, e aí você... Está ali olhando mais para o seu negócio esquece um pouquinho o âmbito familiar. E aí começa, às vezes, uma discórdia dentro de casa. Né? Olhe mais para a família. Geralmente acontece bastante uhum. essa questão. Olhe mais para a família. Ah, seu negócio você deixa para depois. Sabe? Então, de deixa os filhos né, crescerem, crescerem mais um, um pouco. Então. Porque aí você. Vo então. É sempre alguém de fora apresentando o objetivo, os passos dessa mulher. Ela é o não para ela e o sim para o outro. Certo, é. é isso que acontece. É, é desafiador, é desafiador. Sabe? Então é. assim é preciso ter muita fé, muita confiança, autoconfiança, acreditar em si mesmo para que essa construção ela aconteça e ela alcance o resultado desejado.